Tales of Tosluvi, Episódio 36. Desagradáveis surpresas. A viagem de regresso a Shivar mostrou-se calma e desprovida de contratempos. Apontou-se apenas uma luta amigável que teve lugar entre a Capitã Elisa e a Zovai, que esteve longe de gostar da experiência e da vitória. E o encantamento pelas mãos de Shuriken, que o congratulou com o corvo de companhia de natureza feia. Chegados à Terra, pernoitaram ainda em Shivar, partindo frescos no dia seguinte. Começando a viagem e galopando para encurtar a distância o mais possível de Silverkeep, trataram de evitar passar por Pav, algo que Shuriken tratou de explicar a Ezovai. A noite chegou e trataram de acampar no sítio longe da estrada principal e com boa visibilidade das redondezas. Optaram por descansar por turnos, como medida de precaução. E tal como pensou. Shuriken acordou à meia da noite com Ezovai a gritar para o interior da sua tenda, a dizer que tinham companhia.